Aqui em Porto Alegre foi um evento alusivo aos 250 anos da cidade. Houve esse convite por parte da prefeitura e chegou até a Força Aérea Brasileira e para nós foi uma grande satisfação. Realmente o dia estava fantástico, a meteorologia é extremamente favorável e o pôr do sol no Guaíba ele é fantástico. Então foi o cenário ideal para uma bela demonstração, várias manobras, o perfil alto, todas as manobras foram realizadas e muito bem realizadas. E isso é motivo de grande orgulho para o grupo, porque mostra o amadurecimento não só dessa equipe, mas da esquadrilha de maneira geral. Mas eu não tinha noção de que eu seria realmente o locutor, né? Minha primeira locução na minha cidade, da Esquadrilha da Fumaça, na Orla do Guaíba, do lado do gasômetro, que são ícones aí da nossa cidade. É uma alegria imensa. E principalmente quando a gente fala de espelhamento de aeronave, tem muito risco envolvido, a sincronização tem que ser quase perfeita. Como é que foi esse ensaio? Na hora sempre dá um nervoso a mais, mas só que também nos ensaios tem que ser um momento tenso. É o coroamento perfeito. Visita de pilotos da Força Aérea Brasileira. Pilotos que são um orgulho para os brasileiros prepararam uma exibição cheia de emoções. Misturando perícia e muita técnica, os pilotos desafiaram a lei da gravidade. A apresentação começa às 4 horas da tarde. O Esquadrão de Demonstração Aérea foi criado em maio de 52. Nesses 47 anos, a esquadrilha fez 2.520 demonstrações, não só pelo Brasil, mas também nas principais cidades do mundo. Tenho plena convicção que a Esquadrilha da Fumaça é o principal instrumento de divulgação institucional da nossa força. Nós tentamos chegar a cada ponto do Brasil mostrando o trabalho que é feito pela Força Aérea, mostrando a capacidade dos nossos pilotos, mostrando a capacidade da indústria brasileira, produzindo aviões de altíssima qualidade, e isso despertou diversas vocações. São tantas histórias que a gente ouve de pessoas que entraram na aeronáutica depois de uma apresentação da esquadrilha, depois de um voo, depois de uma conversa com o piloto da Esquadrilha da Fumaça. Então isso aí para a gente tem um valor bastante significativo. Atingir 70 anos é uma marca que poucas unidades têm. E atingir 70 anos alcançando o que eles conseguiram alcançar é um diferencial muito grande. Realmente são grandes heróis da nossa força, são pessoas diferenciadas que fazem a nossa imagem refletir muito bem, não só no Brasil, como no exterior. Esse perfil de circuito, que é o caso desse primeiro circuito após a retomada da fumaça, ele tem inúmeros envolvimentos, desde o contato com os organizadores, a seleção do local da demonstração, as implicações operacionais, seja o voo nas proximidades de morros, obstáculos no terreno, a questão do vento predominante, tudo isso influencia e tudo isso é fator de análise operacional. Cada voo é um treinamento, né? Então, apesar do voo em si ser igual, as manobras que a gente realiza elas não mudam, mas a localidade ela faz a demonstração ser específica. Cada localidade tem ali os obstáculos, o terreno é diferente, o ponto é diferente, a visualização. Então, existe total diferença entre o voo sobre o mar, o voo sobre a terra é diferente.
Nós estamos nesse Circuito Sul em 13 pilotos, 20 graduados, sendo 16 da área de manutenção e 4 da área administrativa, responsáveis pela divulgação nos eventos que a esquadrilha tem participado. E é função do setor de operações revezar o pessoal nas demonstrações de maneira a atender períodos de descanso pré-estabelecidos e de maneira que a troca de experiência possa ocorrer perfeitamente. Sempre tem uma segunda função, né? Cada um já tem pré-definido o que, é que ele vai fazer, trâmite logístico, trâmite burocrático, cuidado de pessoal, hotel, são várias funções que já saem pré-definidas desde o esquadrão, né? Então assim, ninguém fica parado. Sempre que tem alguém voando, o outro está fazendo locução, está dando apoio, está dando entrevista, está cuidando de alguma coisa. E o resultado tem sido muito positivo graças ao treinamento e toda a doutrina desenvolvida ao longo dos 70 anos de história. O maior desafio de uma missão é você, de fato, decolar com as 7 aeronaves, apresentar o melhor que a Força Aérea Brasileira tem, que seria um produto da demonstração aérea, e pousar em segurança. Foi reportado pelos pilotos da posição número 5, que estão voando nessa aeronave desde o início da missão, durante as demonstrações, que o avião está um pouco lento de giro para a esquerda, que é o lado que eles giram na manobra panqueca. Então o meia ele inicia o giro da manobra um pouco mais lento e acelera esse giro durante a manobra. Eles estão reportando que está tendo que utilizar toda a amplitude de comando, então eles vão até o batente do comando e ainda assim não está conseguindo acompanhar o giro. Giro lento, a gente mexe nas hastes, né? Aqui do aileron, para poder ter o equilíbrio durante aí a manobra. Então essa discrepância a gente resolve com a intervenção e depois com o voo de experiência, que é previsto também para poder checar as condições ideais de voo. Então eu sou um dos pilotos de experiência e hoje estou aqui para testar esse avião. Então os mecânicos fazem a intervenção na superfície de comando, eu faço uma decolagem, checo o giro do avião, o mecânico vai junto comigo nesse voo de hoje, para ele ver também como é que está a velocidade de giro, o que ele pode mexer um pouquinho mais para melhorar esse giro. E aí, se necessário for, a gente pousa, mexe de novo, decola, faz outro check, pousa, decola de novo, até que o avião fique legal aí pro voo de demonstração. Fizemos o voo, o avião está legal de giro, giramos. Né? Fizemos alguns giros para os dois lados, parece que a velocidade de giro está legal, o comando também não está tão pesado quanto parecia, então deve ter melhorado bem
Nosso próximo teste agora vai ser com dois aviões, já o número 5 fazendo a panqueca realmente, para a gente ver como é que está, para eles acompanharem esse giro durante a manobra. Nós precisamos levar nosso material para atender a demanda em caso de pane fora de sede, em grandes circuitos ou em demonstrações locais, demonstrações curtas, de final de semana. Como exemplo, nessa missão da FIDAI, pela primeira vez nós contamos com a aeronave KC-390, nova aeronave multimissão da FAB, que futuramente, com certeza, tende a agregar muito nas demonstrações, no apoio logístico às demonstrações da fumaça. O A-29 apresentando, além da indústria nacional, a habilidade dos nossos pilotos e o KC-390, a parte operacional da Força Aérea Brasileira. Então, um conjunto perfeito para estar participando da feira e mostrando a capacidade do nosso país. Amanhã nós iniciaremos o nosso translado com rumo a Santiago. Para nós é fundamental a responsabilidade de você representar a Força Aérea Brasileira por meio das nossas aeronaves, carregar a bandeira do Brasil na cauda das aeronaves e no nosso braço, ou seja, é você levar o nome do Brasil mais alto na América do Sul, é você mostrar a capacidade dos pilotos brasileiros, da indústria nacional, você chegando com uma aeronave produzida no Brasil, que é o A-29, acompanhado do KC-390 dando apoio. Ou seja, é um combo que mostra o poder da Força Aérea Brasileira e o poderio do Brasil na América do Sul. O equivalente a 6 mil metros. O Búfalo não tem sistema de pressurização e é preciso colocar máscaras de oxigênio. Só quando a altitude cai para 12 mil pés é que temos permissão para retirar as máscaras. Em 15 minutos, vamos pousar em Mendoza. Sí, al mediodía se va a ir incrementando la nubosidad, pero es a causa del mismo frente que les mencionaba. En el oeste hay una pequeña vaguada, ¿sí? De entre 20 y 30 nudos el viento. Durante el día de hoy se van a mantener estas condiciones, buenas condiciones, ¿sí? Entonces, comando só repassando las aeronaves. Comando no 5965 con Vitor Kafka. Vitor Kafka. Grote no 5719, Santoro 5734, está no plano de voo. Eu no 5703, Furtado 5712, Main 5710, Reis 5707 e Full no 5966 com Kafka. Todos os lugares onde a gente pousa, estamos sendo muito bem recepcionados, tanto no Brasil quanto aqui no exterior. Estamos agora aqui na Argentina, na 4ª Brigada Aérea. Então, em todos os lugares onde a gente passa, as pessoas querem ver de perto a fumaça, querem ver de perto o Brasil. E nós estamos aqui justamente para isso, para representar o povo brasileiro e a Força Aérea Brasileira onde quer que a gente esteja. A oportunidade de passar aqui na 4ª Brigada Aérea serve para estreitar os laços de amizade que unem a Força Aérea Brasileira e a Força Aérea Argentina. Nós fazemos o contato com a equipe de resgate aqui de Mendoza. Hoje estamos em Mendoza e o cruzamento é feito a partir de Mendoza para Santiago. Ou seja, todas essas coordenações são feitas de maneira bastante prévia. Hoje cedo tivemos um briefing com os pilotos, com a equipe que eventualmente daria esse apoio, para análise de condições meteorológicas e detalhes da rota. A fumaça vai seguir hoje para Santiago do Chile. Mas antes, um por todos, todos por um. Nova reunião para não haver erro no plano de voo.
Uma pose para a posteridade. Na manhã seguinte, os pilotos se preparam para a travessia da Cordilheira dos Andes. Os tucanos decolam antes. No tempo do Temer não existia um tempo limite para a esquadrilha. O piloto ficava até ficar incompatível com o posto, ou às vezes ele tinha outro interesse e pedia para sair, mas, regra geral, todo mundo queria ficar o máximo de tempo possível. O Braga chegou a fazer, eu acredito, um número parecido com 1.200 ou mais demonstrações na fumaça. Ele ficou, se eu não me engano, 14 anos, 11 ou 12, como comandante. É uma coisa que não acontece hoje em dia. Ele tem uma história que é a própria história da fumaça.